hasta la mañana. E é o seguinte, DJ Mil ganhou um prêmio esse ano na SL como DJ Revelação 2009, considerado pelo site www.gutiboa.com, certo? DJ Coringa Del Valle, meu paizão, me recebeu como o melhor DJ SL, e a gente tá aqui recebendo as medalhas hoje, isso é pra vocês, de coração essa festa tão bacana, estreia do El Divino, beat, essa praia tão bacana aí, significa pra vocês uma grande festa, uma grande bagunça. E o que mais vocês merecem? Vocês merecem muito mais, muita bagunça. Tem muito de gente pra passar por aí hoje. E meu foi o primeiro a minha festa. Teve um show individual pra vocês brincarem. Tem um pessoal que tá lá no fundo. Vamos pra cá. Vem brincar junto com nós. Aqui pertinho da mesa. Já tem um grande DJ que recebeu o prêmio como melhor DJ SL. DJ Turina Del Valle já tá chegando aí já daqui a pouco na festa. Eu abri Revelação 2009 pra vocês. Vem brincar pertinho de mais gente. Estamos ali pra cá. Não deixa de vir de fora. Os amigos pra cá, não deixa ninguém de fora. Esse aqui é o DJ. DJ Mil Fitas é só bugada. Boa noite, né? Sejam todos bem-vindos aqui à linda e maravilhosa Iguate, é o Divino, show demais! Então bora aí, galera, que agora é comigo DJ Leandro aí, bora chamando todo mundo pra poder dançar, que tem muita música eletrônica pra rolar, né? Sejam todos bem-vindos, como já disse, um beijo no coração de cada um presente aqui na festa,
E segura que tá bom demais, mas cabe muito mais aqui, não cabe não, galera? Então, um dedinho no TP, chamando todo mundo que tá perdido do outro lado do Second Life pra cá. E bora curtindo aí muita musiquinha boa, hein? Galera, sejam todos bem-vindos novamente. Vou falando isso, quero mandar um grande abraço aí pro meu amigo e irmão DJ Mil Fitas, aí show demais. Bora aí, galera, que tá bom demais, muita animação nesse chat, bora sair desse hot yen, que eu sei que tá bom demais, mas a festa também tá boa e o chat também é maravilhoso, né? All day and night, I can't stop.